Pick up the phone. Heb je 9 volt batterij misschien? Nee, ik heb gewoon gepakt, Ao é dia Chabiana Santo 2021, nós recordar, celebrar e comemorar com Cristo Jesus vai Calvário para nós. A minha pastor Marlon Minet, de Igreja Vida Novo, já sabe, Papiamento, Monte Carmelo. Um saludo de nós como pastor aqui, de pastor Kenneth Tain, nosso pastor principal e sua esposa Ineka. O Deus bendicionado, a vida em serviço aqui junto conosco. Nós queremos recordar as 7 últimas palavras de Jesus na cruz. 7 frases que Jesus expressou na cruz. Lá nós reza. Tata Santo, nós vamos bendicionar-nos em um tempo um pouco difícil para nós como povo. Caminho nós está confrontar o inimigo com o coronavírus. Nós está pedindo bendicionar-nos que nós possamos alçar nossa alma tornar-nos. Que nós possamos alabar e glorificar o nome à tarde. Dori e serviço aqui e meditação aqui. Deba eschete pensamento nan e palavra nan que Jesus a expressar. Danke nos tamabu, Senhor, de nome de Tata, de Iu e Espírito Santo. Deus bendicionado. Jesus at the center of it all. Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be and always been you, Jesus. Jesus. Jesus at the center of it all. Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be and always been you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center, and everything revolves around you. Jesus, you at the center of it all. At the center of it all.
Jesus at the center of my life. Jesus at the center of my life. From beginning to the end, it will always be and always be you, Jesus. Jesus, nothing else matters, and nothing in this world will do. Jesus, you're the center, and everything revolves around you. Jesus, you and nothing else matters, and nothing in this world will do. Oh, Jesus, you're the center, and everything revolves around you. Jesus, you from my heart to the heavens. Jesus, be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens. Jesus, be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. Jesus be the center of this church. Jesus be the center of this church. From beginning to the end, it will always be and always be you, Jesus. Jesus, nothing but you, Jesus. Jesus, it's all about you, Jesus. Oh, Jesus, Jesus. Jesus, it's all about you, Jesus. Jesus, from my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. Yes, it's all about you. Yes, it's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. Yes, it's all about you. Yes, it's all about you. It's all about you. Yes, it's all about you. No. It's all about you.
Nós te damos, Senhor, danke por sua presença em meio de nós. E tem dia não aqui. É importante para nós meditar riba a palavra do Senhor. Nós te acorda com nosso Jesus, a vai cruz e calvário para nós. Com ele amor para nós picana. Ele entrega a sua vida para nós. Agora nós que meditar riba as sete palavras de Jesus. Sete palavras que Jesus a expressar na nós. Ora, Jesus estava da riba cruz, em Lucas 23, versículo 32, teco 34. Nós está lesa, também não há riba dois outros homens criminal para matar não, para eu com Jesus. Ora, não há chega em lugar que chama Carpaccio, não há crucificar Jesus. E dois criminal não também não há crucificar. Um na sua banda direita e outro na banda robês. Jesus reza, Tata, perdonana, para sobra, na nossa, está aqui com a Tahasi. Não atira dor para o aquilo que cada um está ganha de supanha. Nós te acorda de texto aqui que Jesus assina nós para perdonar. De Mateus 6, 10, 4, até o dia 5. Jesus, ora que ela assina, é discípulo, não é oração. É oração de nós, Tata, como nós chamamos, nós Tata no papiamento. Jesus é para que tu na onde é petição, não? Quando está perdonando, nos deve. Mas coisas que não está perdonando, nos deve dor, não? Se você perdonar a gente, não falta, não? Você trata com o denchelo, também o perdonar a você. Mas se você não perdonar a outra gente, não falta, não? Você trata tampouco, não está perdonando, você falta, não? Então, nós para que tu rato, não é hecho que Deus está estendendo a nós o perdão. É por dom que o Espírito Santo que dona a nós. É por dom que nos está ganha de nosso Senhor. É por dom que Deus Todo-Poderoso te avisa. Nós está recebendo por dom de Deus, pero nós também está dona por dom e ora e na outro não. Então, nós para que tu não é hecho com água, nós temos que pedir Deus por dom para nos picar. E nós temos que estender por dom na outro não. Nós estamos, Senhor, danke água, pedindo a nós é dom de perdonar. Que nós por perdonar, nós recordamos que Jesus avisa na cruz, Tata, perdonana, mas o não sabe que com Nanta Hassi. Freedom in you.
primeira palavra que Jesus avisa tem a ver com perdão. E de duas palavras que Jesus a expressa tem a ver com salvação. Palavra de salvação em Lucas 23, 40 até 42. Nós está lesa com Jesus a papia tocante salvação com o criminal. Esta avisa, pero é outro criminal, as qual é avisa, bom, não tem temor de Deus, abo a receber mesmo um castigo com ele. Então, para nós, o castigo está justo, para sobra, nós arranha o que nós merece, mas ele não faz nada, ele não faz nada malo. Acaba ela, avisa Jesus, Jesus, corda de mim. Ora podrenta dembo reino. Jesus a conteste e disse, me te assegurabo, ao mês lobo está junto comi, den paraíso. Tem um texto que nós estamos mirando, que tem as sete palavras que Jesus a duna, nós estamos mirando que Jesus a papia tocante de que é bom ladrão, Jesus a papia com ele tocante de su salvação. É um homem que, em dado momento, é um homem que a papia com Jesus, onde não estava completamente, estava na church a Jesus, estava assim por fundo de Jesus, mas onde não, onde criminal não, ele avisa Jesus, corda riba nós. Timbia, ora nós também era Jesus. Nós estamos mirando que delante de cruz de Jesus tem diferentes tipos de gente. Tem gente que está inimigo de Jesus. Tem gente que não conhece Jesus ainda. Tem discípulos que traicionam Jesus. De maneira Pedro, de maneira é outro discípulo. Mas nós estamos mirando um homem aqui que estava na cruz. Um homem aqui, em dado momento, é a reconhecer Jesus. Jesus crucificado. Jesus que não tem nenhum poder para ajudar. Essa aqui é a fé. Está fácil para querer em Jesus, ora que Jesus está sano ainda, ora que coisa vai bom para Jesus, ei, ora que coisa vai bom para um ainda, ora tem hope em ainda, siga um ainda, hope em ainda, join, hope em ainda, está contente para estar parte de um grupo exitoso, hope em ainda, que está parte da pro e time de futebol que gana, hope em ainda, que está parte de um que gana, é ganador, tá? Hope em ainda, isso traz. Mas Jesus, na cruz, parece de estar perdedor, é um homem que a reconhecer Jesus. É um homem aqui, avisa, é outro, não está ganhando o que nós merecemos. Mas é um homem aqui, é um homem aqui, não faz nada malo. Figurava um fé grande assim, né? Abre porta, abo e ame, mestre de fé, ei. Abo e ame, está parado diante da cruz de Jesus. Como nós está parado diante da cruz, ei? Nós está parado de maneira um que está bufando de Jesus, ou nós está parado de maneira um que avisa, Senhor, me mestre de bo. Hasta no último momento de um homem que subida, é um homem que a confessar a Jesus. Romanos 10, 9, 10, avisa. Mas sobre se com a boca, vou proclamar que Cristo é Senhor. E dentro do coração, vou querer dentro que Deus alante, for de morto, lobo está salvar. Mas sobre com o coração, vou querer para aceitar, querer para Deus aceitar como justo. E com a boca, vou proclamar publicamente, para assim na boa a salvação. Escritura da Bíblia, nenhum ente que está em cima de ele não quer vergonhar. É um homem que não quer vergonhar. É um homem que, no último momento, na cruz, banda de Jesus, e não acerta Jesus. E avisa Jesus, ajuda-me. Ah, você também não quer vergonhar. Você está triste na casa. Você está em família com Covid. Você está em quarentena. Você está em medo de tudo o que está passando no mundo. Você está em esperança de ver dia de Yahweh. Mas se você clama a Jesus, se você diz assim aqui, Jesus, me mestre de bo. Se você diz assim aqui, Jesus, me mestre de bo para ajudar-me. Se você diz assim, Jesus, me mestre de bo para tocar meu coração. Eu olho, eu vou me mirar, cambio. Pablo diz assim, se você chama de Bajé, lo escuta a oração. Vamos para quieto e meditar de duas palavras aqui de Jesus. Awe me tabisabo, bota junto comigo, dentro do paraíso.
limbo por taparane mei mei di un desierto bota senti buboso bota puntra dios tata unda bota bota sperando un milagre financiero di ananta passanto bota puntra señor di conta tarda. Miro mano preocupa, incator coste em Deus o mar, e lobo ripará, corre nota e galar. Deus tá chegando na hora, ne momento apropriado, ne hora cubo que entregar, e hora e apresenta. Deus tá chegando na hora, pai, e toca a boa necessidade. Não desesperar, queda tranquilo, e nunca não tá chegando lá. Deus tá chegando na hora, aleluia, danke, Senhor. Danke, Senhor. Se você chega neta hora, você quer homem aqui, neta hora, homem que tava vai morrer um criminal. Para Jesus chega, você quer dizer. Tem já não está bisa um ende a morir ele vai inferno of não está querer não está bisa quem está vai inferno quem está vai cielo bem está bisa não tem salvação com nota dor de Cristo Jesus, mas com nós força que a passa com ende aqui na sua último momento na vida com nós força se ende aqui dentro uma lesa dentro um último dia na dentro último hora hasta e não há nenhum palavra de Senhor ele acorda back com ende bisa tocando Cristo nós não temos um que está manda ende cielo no inferno. Nossa volta de predicar Cristo Jesus. Nossa volta de dizer que Cristo tem caminho e verdade e vida. E homem aqui, e bom ladrão aqui, arranha um caminho com Deus. Ele arranha um caminho para e vai ser com Deus. E de três palavras que Jesus disse, tem a ver com relação. E promete tem a ver com perdão. E de dois tem a ver com salvação. E de três tem a ver com relação. Aqui não está em Jesus com sua mama. Jesus, tu restem, Jesus, sua mama, o mamu Edi, sua mama, Maria, casada de Cleopas, e Maria Magdalena, tu estava a parar na cruz. Ora, Jesus, mira sua mama e seus discípulos, estimar, parar e não, ela avisa sua mama, Senhora, ataboyu. Depois, ela avisa e discípulo, atabo mama, forte e ora e discípulo a tua Maria dentro sua casa. Não está mira aqui não, com relação da importante. Nós estamos mirando que Jesus, aunque ele tem seu humano, Jesus estava de um mais grande, este primogênito, mas Jesus queria dar Juan um caso. Jesus queria dar a Maria um yu mais, que está Juan, um yu espiritual. Assim, Deus está criando relações, assim, na porta, de uma situação de família quebrada. Porta, é a que passa, vai cair em divórcio. Porta, ainda abandonado. Porta, bota ter um freio, ela vai legal. Porta, bota a Bíblia com ele, ela vai legal. Porta, banhava o sol, porta, bota roubo, banhava feiteira, banhava em outro país. Porta, banhava sem trabalho. O que está por a passa com a quebra relacionada? Amistade não por a quebra, relacionada por a quebra. Para Jesus na cruz, também disse a mama, até bom, you até bom, mama. Jesus está restaurando, relacionando. Romano 10, 29, até 30, também disse. Mas sobre esse nome que Deus conhece de antemano, ele destinou a cava para vir a mesma coisa com o seu. Para si, na sua luta, era um homem maior de roupa e um homem. Esse nome destinado de antemano para vir a mesma coisa com o seu. Deus a chama. Esse nome que ela chama, ela aceita como agradável em sua vida, vista. Não está chamado para a unha de Deus. Não está chamado para ter relação com outro. Não está chamado para ter uma comunhão. É a palavra danificar uma convivência com outro. É uma comunhão com outro. Tem tempo de Covid aqui mais que nunca. Nós mistérios de gente não está convivendo com outro. Basta para hackear outro pia. Basta para falar mal de outro. Basta para confundir outro. Basta para falar ódio de um povo. Nós mistérios de gente não está pensando mita um acidente de paz. Jesus avisa bendicionar esse nome que traz paz. Jesus estabelece uma harmonia, um paz. Mama, tabo yu, yu, tabo mama. Hebreus 2, versículo 10, que diz um, é uma coragem que não está avisando nós. Deus, meta final de Criador e Turcos,
que ela haga hope e participar de sua glória. Nós turmo porta a de Deus. Nós turmo participar em glória. Não somente Juan, Jesus avisa Juan com Maria, para Santa forma uma família agora. E discípulo de Jesus saber uma família. Nós turmo a bem depois saber a família. Tem tempo de COVID aqui. Nós temos que sostener outro, apoiar outro, mostrar outro é amor de Deus. Mostrar outro que Deus tem para nós. Nós temos que celebrar o hecho que Deus abençoa-nos com a família. Gente não importa com asa com nós, não conhece o portaco, pois ajuda-nos. Nós temos que abrir-nos o ovo. É só que tem um tempo que ainda nós temos que usar a cruz de Cristo. Nós somos poder religioso, usar a cruz sem usar a outra gente. Não, nós temos que usar a cruz. Porque a cruz de mestre iba nos na outro. A cruz de mestre estabelece a família no novo. O texto da Bíblia nos pensa que está conveniente com ele iba Jesus. Não guia riba caminhar de salvação para menos de sofrimento na perfeição. É um que está consagrado a gente a Deus e tudo isso que está consagrado a Deus tem mesmo tata. Uau! Não tem mesmo tata. Mesmo tata com Jesus. Pensa não sente vergonha e não sente vergonha para chamar não ser humano. Não ser humano de Cristo. Não ser humano de outro se nós nascer de novo em Cristo. Este é um coisa tremendo. É de três palavras de Jesus. Relação. Esta é importante, tá? House. I'm just glad you're safe. Assim na nossa mira, com Maria, leva o mundo, mama de Jesus, com a carga de Jesus em seus coches. Maria não somente estava tá, mama de Jesus, mas ela vira também discípulo de Jesus. Maria a seguir Jesus, tem Jesus morto na cruz de Jesus, ela vai. Maria a seguir Jesus, o primeiro milagre, ela pede Jesus, faz um milagre. Jesus disse, essa que não está me ora. Ela avisa, não, faça o que é manda você. Maria sempre avisa para fazer o que Jesus manda. Maria sempre põe Jesus como central. Então, nós estamos mira com Jesus e agora ele está lá com Juan, que estava dormindo nas coxas de Jesus, o bebê. Está lá com Juan e agora ele vira uso espiritual especial de Maria. Relação está importante para Deus. Também nós estamos mira e agora ele é de quatro palavras. É de quatro palavras que nós estamos a tá, é palavra que ainda nós estamos a Jesus na cruz. Então Jesus está sentindo ele abandonar. Nós estamos a viver a Jesus não queda na cruz. E não está bom para nós vai
hace un servicio of vai concentrar netamente de sofrimento de morto sin corda com Jesus a ressuscitar. Pero nós não poninga com Jesus a ordem crucificar. Nós não tem um evangelho sem cruz. Nós não tem um evangelho sem sacrifício. Nós não tem um evangelho sem Gólgota. Obviamente que vai ressurreição, pero não que subir Gólgota. Jesus passa Calvário pro mim. E de quatro palavras de Jesus, são palavras de abandono, rechazo. Foi de dia do sorte, três horas da tarde, escuridão, a tapa, o inteiro país. Três horas Jesus a dar um grito duro e disse, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Traduzir significa, meu Deus, para que eu vou abandonar-me? Algum gente e nunca escuta, não avisa, atendei, de Eli e te chama. Então, mira, até no último momento, ora Jesus está exclamando a Deus. Tinha que se bofão, tinha que compreender o que está pensando. Por saco, tem escuridão mais profundo. Nós podemos sentir-nos abandonados de Deus. Vai que sentimos nunca abandonados de Deus. Por saco, todo mundo agora que tem que morrer de Covid, não só. Numa família, não bem banda de não. Não só, mas nós saco, Deus, o Espírito, sim, que está junto com não. Está um momento não duro. Aqui na Corsol, nós temos um cifra alto de gente em quarentena, de gente malo, de gente no hospital. O hospital está llenando. Intensive care está llena. Está momento que o gente pode sentir onde Deus tanto. Por estar tendo na casa para trabalho. Tem negociante, não tem entrada. Tem na casa, não tem um pão para andar na rua. Não tem que brincar para o pão tem dia na água. Então, não se sentir, meu Deus, para que vai abandonar-me? E já tinha de experienciar com o ente de não falecer, ou haver uma corda de um ente de um ser querido a falecer. E já vou sentir, não, Deus, a queda dentro de minha situação. Mas Jesus exclama, meu Deus, significa que nós temos um Deus que sabe o que mende sofre. Nós temos um Deus que sabe o que mende passa dor de coisas duras. Nós temos um Deus que não está somente ora costa vai bom, não. Está um Deus ora costa vai malo também. Está um Deus em tempo de Covid também. Está um Deus em quarentena também. Está um Deus na CMC também. Está um Deus ora ente falecer também. Está um Deus ora nós está sofrendo. Está cada Deus. Salmo 22, bonito salmo, com diferentes textos que Jesus usa de salmo aqui. Está paz preciso, é morto de Jesus. Salmo 22, meu Deus, de como abandonar-me, e salmista está pensando, e Jesus está tomando esse salmo aqui na sua boca. Você compreende, ora aí, quando está um grito de desesperação, só, não, está um grito também de esperança. Mas agora está usando um salmo de David, um salmo de Deus. Não tem mais nenhum caminho para baixo com o sofrimento que seca Deus. Se você tem que chorar, chora como Deus. Se você tem que fazer pergunta como Deus. Se você tem que duda, duda junto como Deus. Se você tem que exclamar, exclama como Deus. Mas o Deus tem um tempo bom e um tempo malo. Assim a leu foi mim, em vez de vir salvar-me, leu de minha palavra e quejonam. Está ponto de Deus. Meu Deus, de dia me dá chama, pero não está contestar. A noite também, mas botim, não tem atenção. Toque botim, bobibado em santuário, caminho da Israel está lavado. Mira, é fé. Um caminho da, tem desesperação. Um caminho da triste, angústia. Pero outro caminho da, está sentindo abandonar, pero é saco Deus está aí. Que Deus ajuda nós nesse tempo aqui. Para nós expressar nosso dolor diante de Deus. Não querendo que o bisabo com o cristiano que mende rari tudo ora só. Não querendo que o bisabo com o cristiano da riqueza, saúde, tudo coisa bom só para a raia. Não. Não querendo que o bisabo com o não está bom crente. Para só para passar de sofrimento. Não querendo que o bisabo com o bisabo cristiano não põe a enfermidade de Covid. Para só para beber o bisabo. Ao ser o tacai riba justo e riba injusto, solo da sal riba justo e riba injusto. É crente também está passador de coisas. É crente também está em uma situação de maleza. É crente também, porque é crente saco Deus está com ele. Meu Deus, para que eu vou abandonar-me, nós vamos poder te enviar. Para contestar-te em nome dessa hora, toque botim bobibá dentro do santuário.
Senta vos em vos situação. Tanto distono a conosci, va medio di oração. E pida porta duro, por parsi con otin so, lu, xo. Pero si ora ordenamos con persona pa cargabo en ora xo. Tantin botaba, ta, ia, e casi pa. Clamando pa vos solution. Tantin botaba, ta, ia, e casi pata, bal, ia. Riba mi corazón ti un oración, pa Dios, por te se bendición. Bunta boso. Situação diante de seu trono está conosco para meio de oração e pida porta duro por parse com o tinso luxo pero se ora ordenamos com persona para cargar. Danke, Senhor. Vida pode duro. O Senhor está junto conosco. A vida não tem importado em qual situação você está passando, mas o Senhor está junto com você. É expressado de Salmo 22, nosso coração com o Senhor. Nós temos mais de expressar nossa tristeza. Nós temos mais de expressar nosso rol. Nós temos mais de expressar nosso lamento. Nós temos mais de pensar que a Deus maneira não está. Nós não temos nenhum religioso. Nós não temos nenhum amigo que não está turcos, tem turcos. Não, nós conhecemos um que está turcos, é um que tem turcos. Nós fomos em Deus, não está um coisa artificial. Nós fomos em Deus, não está algo que está sendo nós menos humano. Não, está sendo nós mais humano ainda, a maneira de Deus a criar nós, para nós estar com nós emocionando. Com nossa mente para nos expressar diante de Deus. Não somente Jesus é o papel tocante de perdão, é o papel tocante de. É parte de relação, é o papel tocante, é parte de abandono. Não somente Jesus é o parte de salvação, mas também é o papel tocante. Ela expressa ansia e angústia. Nós mira é de cinco palavras que Jesus aduna em Juan 19, 28. Depois de esse Jesus estava a passar, que tudo costa para cumprir. Para cumprir com a escritura, ele avisa. Meeting set. Estava de um botiche de vinho azul. Na papa, um sponso que vinha, ponendo um taque de um mata que chama isopo e a ponendo em sua boca. Ele está pondo vinho azul na sua boca. Jesus está expressando ânsia de morto. Ele tem sede profundo. Não somente um sede de culpa, mas Jesus tem sede para fazer justiça. Jesus está dizendo, bendicionado esse não que tem hambre e sede de justiça de Deus. Bendicionado esse não que tem hambre e sede para cumprir a vontade de Deus. Bem, para mostrar a nós que esse não que tem sede. Bem, esse caminho de Deus está dizendo, e bem bebe. Esse não que tem hambre, bem, esse caminho e bem come. Bem, para mostrar nós que Jesus está dizendo, você está cansado e carregado que vem cerca de mim. E para a cruz, Jesus está dizendo, me tem sede. Me tem sede. Está tem sede físico. Sua culpa. A dia, a água, a seca foi sua culpa. Jesus está tem sede fisicamente, mas também espiritualmente, para amar e amo. Jesus tem sede para mirar nossa vida. Vida é vida que Deus chama a nós. Jesus tem sede para mirar nós. Logo o que Deus tem para nós. Jesus tem sede para nós cumprir com sua vontade em nossa vida. Jesus tem sede para a vontade de Tata tomar lugar. Me tem sede, Jesus avisa.
Até o tempo é, não está para poner a binha, não está para poner a binha, binha barata, binha que está para virar vinagre, para não dofre, para não sentir dolor. Então não quero dar a Jesus, é binha, hein? Mas Jesus é ninguém de tomar um caminho fácil. Jesus é ninguém de tomar, é binha, zurei, para seguir seu dolor, para dofre seu dolor. Jesus não está aqui anestesia. Jesus não está aqui verdovem. Jesus não está aqui algo para dofre seu dolor. Não, Jesus avisa mim que passa dor de coisa que completo. Me que sofrer completo. Para senão ele pode dar uma vida na humanidade. Salmo 6, 9, tem outro salmo, um grande salmo. Como é salmista da Papa, certo coisa que depois nós estamos mirando. Tem vida de Jesus, na morte de Jesus, também não toma lugar. Abo, sabe quando está insultando a salmista da Bisa? Quando está preocupando e desonrando? Você sabe quem é meu inimigo na turta? Não ofensa a destroçar meu coração. Minha queda malu para morrer. Minha espera compaixão, tanto bal. Rende para dar um consuelo, mas não arranha ninguém. Dê-me comida, não abriu o veneno, para me set, não há dar um vinagre. Tem bebida, não há vinagre. Tem mesmo para buscar um ente consolável, para botar uma palavra duro. Tem mesmo para buscar, para buscar consuelo de droga, de álcool, de sexo, de outras coisas. Para buscar, se tu rende, tem um set de não para Deus. É set de Deus só para saciar. Portanto, abre, botem sede para mirar, coisa tão bom passa de minha família. Portanto, botem gani bem assim, outro coisa para saciar e sede aí. Para mim, sede não adunami vinagre. Tem bem no lugar de algo bom, não está em algo malo, algo robês. No lugar de algo bom, não está tudo, mas algo que está veneno. Picar está veneno. Não está guli veneno querer que também ajuda a nós. Não está guli ódio, veneno de ódio. Não está ódio. Outro ente querer que nós está assim. Outro ente danho. Mas é veneno, está assim. Nós mesmos danho. Ora nós queremos assim perdonar. Ora nós odia. Está transformando nós mesmos. Ora nós odia. Está pondo nós mesmos. Vai mais atrás. Ora nós não perdonar. Nós mesmos está querendo amarrar. Nós mesmos está querendo em prisão. Nós mesmos está querendo na cadeia. Jesus, a ninga de tuma é veneno, better. Ela ninga de tuma é binha, é para dofe. Ela pensa, não, me tá passa dentro do louco aqui. Me tá perdonando, me tá passa dor de jê. Daga nós, para que tu rato? Me tem sete, Jesus, avisa. Me tem sete. E tem sete para contra cubo. E tem sete para calma, boa dolor e boa angústia.
Danke, Senhor, por ter sede para nós. Danke, Senhor, por assim a nos perdonar na cruz. Danke, Senhor, por assim a nós, Senhor, por nossa salvação está depender de você. Em qualquer momento, nós podemos vir com um cambio para vir em nossas vidas e nos vira para você. Nós podemos reconhecer na cruz como é Salvador. Danke, Senhor, por vamos a nós na cruz com relação não tão importante. Mama, tá bom, eu, tá bom, mama. Danke, Senhor. Qual é na cruz, Senhor Deus? Abo, Senhor, mostra-nos como vai experienciar o abandono, o rechazo. A motivo de nós picanam, vou abrir a picar, Senhor, de vista de tata. Por tata, que tá cara para abo, Senhor. Para nós por ter salvação. E danke, como mostra-nos, Senhor, vou ancha, como tá batatinho, vou ancha. Para nós por cambia, por ancha. Para nós por hay uma transformação completa. Danke, Senhor. E de seis palavras, conosco o papel de Jé Aueta, em Juan 19, 29. E também, agora Jesus, versículo 30, Jesus, está Juan 19, 30. Jesus bebe e vinha e avisa está cumprir. Depois ele abaixa sua cabeça e entrega seu espírito. Ei, essa que é triunfo. Essa que é triunfo de Jesus que vence a maldade, a vence, ele vai vencer até morto. Mas agora que morre, ele levanta fora de morto. Essa que é triunfo de Jesus que vem no mundo para cumprir com a vontade de Tata. Jesus a cumpre com a vontade de Deus Todo-Poderoso. Jesus a cumpre com a vontade de Deus Tata. Ele assina o povo, ele dá um exemplo, ele mostra o povo como tem que cana para chegar cerca de Deus. Jesus a mostra ele na religioso, que não é um conversão para vir de verdade para Tata. Jesus faz uma obra tremenda no mundo. Mas Jesus sofre também. Jesus passa de um calvário também. Jesus a toma inteiro paquete com o Tata do Neno. Não larga nada foi, não larga nenhum parte foi. Jesus a uma ensinança. Jesus saca demônio. Jesus a cura herida. Jesus a cura maleza. Jesus a saca prostituta, não foi prostituição. Jesus a cambia ele não aragão goloso para placa maneira e cobrador de belaça em tempo. Ei, Jesus abre porta para ele, não com porta para serrar para não. Jesus sim, a fariseu, não doutor não de lei, teólogo não grande. O tava da pensa, não sa caminha para Deus. Jesus mostra não com não caminha, não tá papié bom, pero não biba não tá bom. Jesus é algo tremendo riba mundo. Jesus mostra é caminho da patata. Pero também Jesus morre. E também Jesus sofre. Essa tata não é a copa que passa vai. Pero não é vontade. Boa vontade, só sou de. Jesus toma riba de Deus. É vontade de tata. Ela toma cruz riba seus cor. Então, é da bisa. Está cumprido. Uau! Está cumprido, Jesus, da bisa. Está cumprido. Então, depois ele entrega seu espírito. E outro evangelho da bisa nós. O que é a bisa? Ela bisa algo mais. Mas agora que esta bisa está cumprida, esta bonita taura nos lesa de 1 Coríntios 1, 21 até 25. Ora nos lesa que sim, Deus é sua sabedoria disponer com gente. Não está assim a conhecer Deus, mas de sabedoria humana. Pensa ele a decidir e usa nosso mensagem. Então qual é a mensagem? A mensagem está um coisa louco para ele. Quando vai perder, está algo louco. Para o Deus que mira sinal milagroso. Griego não está coletrando sabedoria. Mas nós está predicar Cristo e Messias crucificar. Para o Deus é um mensagem ofensivo. Mas não o Deus é loucura. Para o Griego não está loucura quando o homem morre na cruz. Para o Deus é uma ofensa. O papo de Messias que está morre na cruz. Para a asa depois de Deus que está morre na cruz. É uma ofensa. Mas para nós que está querendo. Mas não está chamado, o Deus ou não o Deus, é Cristo. A palavra cruz significa Messias. É Messias, ei. É poder e sabedoria. Cristo, o Papa está pensando em predicar um Cristo crucificado. Há um dia nós temos predicamento de Evangelho sem a cruz de Cristo. Há um dia nós temos ensinança de Evangelho sem a cruz de Cristo.
Cristianismo da Bíblia é algo barato, algo fácil, algo instantâneo, algo que diz para nem sentir me duche. Não tem salvação sem cruz de Cristo. Não tem cristianismo sem sacrifício. É só que está querendo em mim, que está meu discípulo, Jesus está avisando. Mas você toma sua cruz todo dia e você segue-me. Tem um Coríntios 2:7 da Bíblia. Mas não se proclamar a sabedoria de Deus com ti. É só uma corá. Promete que o mundo começa e ela traz plano para nós tomar parte na sua glória. Mas o plano é aqui da escondi. Nenhum dia poder não poder dominar o mundo aqui. Não estava tendo conhecimento do plano. Ei. Se não estava a conhecer, não crucificar Jesus. Ei, ora o diabo quer que ela vença Jesus. Ora o diabo pensa que o grito de desesperação só tem. Ora o diabo frega em sua mão e pensa, mire grita, ei, Deus abandonei. Mire bisa e tem sete. Diabla que era surpreendi, ora Jesus avisa, está cumprido. Ora Jesus avisa, mas cumpre que a vontade de minha tata. Ora Jesus promete que entregar seu espírito e avisa, está cumprido. Está cumprido, está cumprido em boa vida o que Deus quer para está cumprido em boa vida, promete que Deus se amava. Promete que vai casa com Deus, promete que a vida do mundo aqui acaba. Vai cumprir com o que Deus se amava, vai buscar Deus em boa vida. Nós cada tem uma chamada de Deus. Nós cada está chamado para cumprir com a vontade de Deus. Está cumprir. Cristo que cumpre cubo, tem boa vida. Cristo te avisa, está cumprir. Pabo também, está cumprir. Boa tarde, nós temos um pouco tempo assim com o nosso Senhor. Nós estamos em uma situação de lockdown. E em uma situação aqui, nós que toca para quieto. Riba é a crucificação de nosso Senhor. Ela morre, ela queda crucificada, ela lanta fora de morto. Aí nós estamos papiando, tocando as sete últimas palavras de Jesus. Sete pensamentos, sete expressões de Jesus. Um tem de ver com perdão, e outro tem de ver com estabelecer relação, e outro tem de ver com estabelecer salvação. Às vezes, nós estamos com Jesus, a gente tem parte, que a gente expressar rechazo, abandono. Até Deus, no momento, é abandonado. Seus discípulos não abandonam, gente abandonou. Mas é da experiência também, é dolor, para um tipo de picar de gente. Deus está santo, Deus não pode picar.
Jesus tomou picado o mundo de Bajé. Mas também Jesus está expressando e ancha com gente por sentir em vida. E ancha que pode afetar cada de nós em diferentes situações. Mas está expressando também triunfo, está cumprindo, Oh, a caminhada está largo, a caminhada dura muito tempo, muito anos, Jesus vai para o mundo. Ela cumpre com a vontade de sua tata. Até no fim, Jesus cumpre com a vontade de sua tata. Ela pensa, não está assim nada que está vindo de mim mesmo. Mas ela cumpre com a vontade de Deus, tata. Ela morre na cruz. Jesus, a vida está cumprindo. E depois, nós também temos outro evangelho. Que prometo é entregar seu espírito, maneira Juan de Bissanos, em Lucas, nos talesa. Que estava tá mais ou menos 10, 12 horas de merdia. E a reina, uma escuridade em todo o país, até 3 horas de tarde. Só a stop de brilha e cortina de um templo à esquerda. Jesus dá um grito duro. Tata, de um bom man, me está entregando meu espírito. Depois de a palavra, ela morre. Tata, de bom man, me está entregando meu espírito. Además, que nunca tem dia que nós me se entregamos mesmo ao Senhor. Está fácil. Está fácil para entregarmos mesmo ao Senhor. Tem tempo de Covid, tem tempo de pandemia, tem tempo de desesperação, tem tempo de dúvida, tem tempo que a minha nossa mirada está falecendo ante nós. Não está fácil para nós entregarmos mesmo. Não está fácil para nós dizer, Senhor, me está entregando, me tem dúvida, me está entregando, me dúvida, não. Me está entregando, me ansia, me fedrita, não. Me está entregando, medo, não. Quando me está cansado de medo, para Jesus, tem a última, Jesus está de medo de morrer. Jesus está entregando seu espírito de mão de tata. Essa que traga nos mira com é abandono, é rechazo, está para temporal. Temporalmente, ela sentiu, ele leu, foi tata. Pero meses horas depois, Jesus está triunfante, está cumprindo. E depois está morrendo, está pisando. Tata, de bom man, me está entregando meu espírito. Olha, nós, como povo, entregamos mesmo em mão de Deus. Olha, nós entregamos mesmo em mão de Deus Todo-Poderoso. É Deus que está chamando nós. Nós estamos mirando com Jesus a entregar o mês. Isaías, com a profetizar, tocante é servidor do Senhor. Ela profetizou tocando um homem, um ente que tem cubine, um ente que sofre roupa. Isaías 53 está dizendo, depois de tanto sofrimento, ele mira a luz e está satisfeito. Senhor, está dizendo, me servidor conhece minha vontade, porque é mesta inocente, está livre a roupa e gente de picar. Mas sobra, está tua não maldade de sua lomba. Pensei, me está dando um lugar meio grande, não. Ele triunfa junto com o poderoso não, mas sobra ela entregar sua vida até na morto e lá ganhar tu me para malvado. Ora, em realidade, ela toma picada e roupa e rende de sua lomba e arroga e aboga para pecador. Jesus aboga para pecador. Jesus exclama na Senhor para pecador. Jesus faz um trabalho tremendo de não somente sofrer, mas também sempre ter na vista para quem está sofrendo. Jesus não cai em duelo próprio. Não, Jesus avisa, me sabe para quem está sofrendo. Jesus aceita sua chamada e sua cruz. Jesus Cristo de Nazaré a entregar seu mês em mão de tata. Jesus a baixa com sua tata. Jesus a aceitar morto para nós picarem. Ele levanta forte morto. E mesmo Isaías, em capítulo 53, já domingo, então dia que nós estamos lendo, é outra parte da água, que a Isaías está dizendo, é servidor que sofre, que morre aqui, que não é maltratar, Deus o alce, Deus o dono descendente. Jesus não tem júri isso mesmo, Jesus não tem júri para o mundo, mas Jesus tem a roupa humana, Jesus tem a roupa humana espiritual, para o motivo de trabalho que Jesus faz. Está tremendo. Esta tremenda essa que está. Quando eu vou acordar com Jesus a entregar seu mês pavo. E com a vou entregar em mão de Jesus o sofrimento. E tudo o que mal que passa com você. Esta tremenda está com você. Eu vou dizer a Jesus, meu mestre, digo, ah, ué, chama Deus para perdão. Pede Deus perdão. Dona perdão. Ah, ué,
Llama a Dios para salvación. Señor, me queda un tu cubo. Señor, me queda un tu cubo de un paraíso. Awe, tres relacionan. Mama tabo yu, yu tabo mama. Awe, exclaman a Dios hasta el momento de abandono que nos puede sentir. Mi Dios, na onde botar? Mi Dios, mi Deus, me está sentindo bem como não tem, mas me saco botei dentro do santuário. Awe, llama a Deus com um set profundo, um set para a justiça de Deus. Me tem set. Um set profundo para a coisa de Deus. Awe, cama, tem a vitória de cumprir com Deus. Está cumprir. Está cumprir, Elabisa. Aleluia. Awe, corda. Riba com Jesus a entregar seu mês na tata de seu morto que ela sofre. Então, o que está o efeito de palavra de Jesus? O efeito de palavra de Jesus está que está um soldado romano em não, um soldado romano que está servindo Deus tão falso. É soldado romano que porta feminina, estava na casa de Pilato. Ela mira não bate Jesus, ela mira Jesus próprio com Pilato. Um de soldado romano não é, porta interdia o homem aqui, porta a noite promena em caba, estava um de guardiana de Jesus, não se sabe, mas é um homem aqui, ele estuda Jesus. Ela estudia Jesus o caminho de cruz. Ela estudia que Jesus está papia. Ela estudia, ora Jesus queda quieto. Então a Bíblia está dizendo, ora com Jesus muri. Ora com a mira escura. Ora com a cortina escura. A Bíblia está dizendo, é capitão romano com a mira o que passa. A glorificar a Deus e pisa. É homem aqui. Tabata, em verdade, um homem justo. No Evangelho de Marco, nós também aqui está dizendo, em verdade, é homem aqui. Tabata, o de Deus. Não imperador romano. Não é Deus tão falso. Você mira na cruz, Jesus a testificar. Na cruz, Jesus tem predicação. Predicação de 7 palavras naquela bíblia. De 7 expressões que ela dá. Que põe até romano convertido com Jesus na cruz morto. E o homem centurião romano está bem bem. De Marco está dizendo, em verdade, é saque de Deus. Uau! De seu sofrimento, Jesus está dando a Deus glória. De seu dolor, Jesus está testificando de Deus. Deus ajuda-nos. Deus ajuda-nos com a água, nos por testificar de Deus. Deus ajuda-nos com a água, nos por comer a palavra de Jesus. Jesus Cristo de Nazaré. Jesus abai cruz. Ele predica perdão, salvação, relação. Ele predica que no momento de rechazo, Deus está conosco. Ele predica conosco, mas tem sede, tem nosso momento de ansia, sede para Deus. Ele mostra-nos caminho de novo. Caminho de novo para ter o triunfo de Deus. Deus é um que cumpre. Ele mostra-nos que está entregando seu mês na mão de Tata. Danke, Senhor. Danke, Senhor. Danke, Senhor. Danke, Senhor. Está importante com a situação que você tem, Awe. Está importante, Awe, para você buscar Cristo. Portanto, não tem uma relação personal com Ele. Awe, tem um bom dia para você pensar. Awe, tem um dia de salvação. Awe, me dá um estado para buscar Cristo. Awe, tem um dia caminhando para você pensar. Deus, me estende, Cristo vem de minha vida. Pode estar cristiano, pode estar crente, mas para abandonar o caminho do Senhor. A vez de dia de vista, Senhor, me está sentindo abandonado. Digo, Senhor, me sinto abandonado o caminho, mas me sinto como dar um tucume. Mas me saco para dar um tucume. A vez de dia, pode estar triste. Para ver Jesus, eu estou sanado, eu estou sanado, eu estou virando solução. A vez de dia, para ver se está cumprido. A vez de dia, para ver se está dando, eu estou entregando tudo isso. A vez dia que nós estamos celebrar e comemorar que Cristo morre, mas Ele ressuscita. 7 palavras de Jesus na cruz. Danke, Senhor. Danke, Senhor. Thank you, Jesus. Danke, Senhor. Danke, Senhor. Y pa' cruz, oh Dios.
para pagar preço alto para mim, para boa carga me picar. Que grande amor, quando me salvação. Danke para o amor, oh Deus. Danke para o maná clavar. Vou alabar, meu Senhor. Me por conhecer, digo graça e vou por nós. Danke, Senhor. Danke, nós te amamos, Senhor. Altíssimo, Senhor. Aleluia. Ave na boca, ué. Recebi a bendição de Senhor, ué. Agrado, sei, Senhor, como Igreja Vida Nova, Monte Carmelo, nós temos outro serviço na holandês, com o nosso pastor Kenneth Tame. Tudo é bom, vindo. E bem mesmo um canal de YouTube. Am 6 horas, a tarde, tem um serviço especial. Se ele está na holandês. Nós estamos convidando o futuro em nome de Jesus. Já domingo, meia-noite, não é bom, nós temos um serviço na holandês. E vem mesmo um canal de YouTube. Vou join nos.
nos tópico enanta e gente moenan que Deus a llama para proclamar seu nome. Então, vou te invitar para parte de esse. Você vai ser a serviço com a palavra de bendição. E também que bendição aqui, me também bendição na minha casa, a Sandra, Alexandra, com a Anja. E também tem tempo de COVID aqui, nós te desejamos tudo em de força. Se você tem no hospital, faça oração, manda um nome para a igreja, faça oração para nós. Confere para o Senhor, tem dia nós aqui. Cumpre com a regra para proteger-nos mesmo. E lá que nós reza para o COVID para baixar e para nós voltar para uma vida normal. E lá que nós buscamos Deus, lá que nós tomamos a oportunidade aqui para nós proclamar Cristo. Mas o Cristo Jesus não somente tem edifício, caminho de nós reunir, mas Cristo tem todo momento. E tem a situação aqui, a igreja está crescendo e a igreja está madurando. Mas o Cristo vai cruz. Ela passa coisas mais pior que nós. Cristo vai em lockdown pior que nós. Cristo sofre pior com nós. Cristo toma nos picando em riba seus couro, tem sua yaga na nossa sana, lá que nos reza para a bendição do Senhor. Nada santo, a nós tomamos danke, Senhor, para a bendição com a abota do nosso Senhor. Danke, Senhor, com a abota sun que está unge nosso Senhor. Para nós por cana e caminho de dia nan difícil aqui. Senhor, nós pedimos para bendicionar, Senhor Deus, cada casa de família. A nós pedimos para bendicionar, esse não está no hospital, esse não está mal, está em quarentena. Dona doctora na sabedoria, nós pedimos, Senhor, para botar junto conosco. Para nos acordar, cubo, não queda na cruz, não. Baquita foi cruz, ba muri na de rabo, ba lanta foi morto. Nós não servimos um Cristo morto, aleluia. Nós servimos um Cristo que assim a nós de perdão, que assim a nós de salvação, de relação, assim a nós expressar nossa angústia, nosso abandono. Um Cristo Jesus que assim a nós confia que tem Deus tudo costa cumprir. Um Cristo Jesus que assim a nós para ter sede para a justiça, sede para o costão de Deus. Um Cristo Jesus que a triunfa. Um Cristo Jesus que a entregar seu espírito em mão de Tata. E sim a nós que nós temos que entregar nos meses em mão de Tata. O Senhor bendicionava. Bendicionava a casa e a família. Em nome de Tata, de Deus e Espírito Santo. Em nome de Jesus. Amém. Deus bendicionado.